Galera, voltei. Vamos lá, ele pagou R$ 7. Agora é minha vez. Dez. Oito. Passei disparado. Um, dois, três, quatro, cinco. Ah, está de sorte, né? Eu vou casar! Não era você. É eu. Nove. Não. Era eu. Como assim? Ganhei 12 conto. Como assim? Ganhei 12 conto. Roubo. Que roubo. Ganhei 12 conto. Ah, o cara foi pra vida coisa. Vida de quê? Lazer. Lazer, sei lá. Agora eu vou morir. Luiz do Arthur. De onde você vai? Você tá em último. Ai, que chato. Ah, o cara também pegou caminho de lá. E você também vai? Ah, sei lá. Ah, vou pegar. Não sei se eu vou pegar, sei lá. Vai. A vez gira a roleta. Nove! Passou de mim. Ah, não. Você vai ter que casar, então você vai parar. De novo. Galera, ele vai casar. No jogo, gente. Quase! Ganhou 12 contra você. Agora minha vez. Vermelho chato. Eu roubei teu dinheiro. Eu vou roubar o quê? Mas você não vai conseguir. Aê! Aê! Tafarel! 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 Todo mundo foi aí? Tá. Deu. Todo mundo foi aí. Ai, meu Deus. Ei! Você vai ter um filho. Tu vai ter um filho. Ah, não. Dei não. Ah, não! Seis conto. Olha. Por que sempre eu tenho que ser o último? Ai, girou um. Ele girou um. Pagou 9 conto. Agora veio do Arthur. Eu tenho 100. Eu sempre sou o último. Os últimos serão primeiro. Que tem que pegar os mais. Os últimos serão os primeiros. É. O cara ganhou 2 pontos também. Na verdade, 2. 3. Não, 6 pontos. Quarta vez, depois de 2 anos. Você tem que tirar 10 pra ficar junto comigo. 10. Dois. Vai. Família ou caminho de lazer? Família. Sério? Uhum. Você vai ser o único diferentão? É. Porque você foi burro, né? Tinha que ter escolhido o lazer, que você ia ganhar, não perder. Você foi muito burro agora. Por que eu ia perder? Não. Ué, você tirou 2. Então, você ia perder dinheiro. Mas agora você pode tirar a vingança. Aê, tomara família! Que um. Tomara que eu tire um. 10, 4. Pelo menos 3, 9 pontos. Ah. E tá em último, é tirar 2. Ali, vingança, viu? Você pode tirar, porque você foi o único que escolheu a família. Você pode tirar na minha vida, escolher e eu vou me vingar que eu vou pegar o teu. Eu não peguei o teu. Eu peguei o teu. Não. Não peguei até eu agora. Eu vou escolher o do amarelo. O amarelo tá com mais. É, eu vou escolher o dele. Vai. Quantos que faltam? Sei lá quantos números é. Você tirar a vingança. Vingança? 10. Será que eu vou tirar a vingança? Tirou! Eu vou me... Vai escolher quem? Rolei!
agora você pegou 10 dele, eu acho. 10 ou 20 dele. Eu roubei o dele. Cheio de cocô. É mesmo. Acho que é do Bob. Ô, Bob, você cagou? Você cagou aqui? Não. Tem nada. Então ele peidou. Você vai escolher qual? Troca de emprego. Aê, ganhei sucesso! Será que você vai tirar vingança? Você vai se vingar de quem? Sabe de quem? De quem? Da Maria. Da Maria? Que nem eu! Eu acho que nós ficamos um time. Do amarelo ou do verde? Nós ficamos um time agora. Nem sei quanto com a Maria tá. Ô, logo, vai demorar 2 vídeos isso daqui? Vai bem? 3 vídeos vai demorar, ó. Vai ter que pagar. Ah, vai ter que pagar. Agora tá a vez. Finalmente. Mas você tá em último. Então, agora você tem que tirar 10. 10. Pô, mas você não vai cair mais forte. Melhor. Mas você tá em último. Que chato, queria ser o segundo. Mas o segundo será o segundo. Seu Bob Marley. Quem? Ô, Júnior. Mas não é quem tá em último. Quem? Quem tem mais dinheiro. Ganha. Não é coisa de vitória! Que nem eu. Eu escondo. Você esconde. É. Desculpa. Eu quero ser um parceiro. Você é o último. É? Você tá lá atrás. Ô, Bob, dá uns peidos pra ele voar lá pra frente. Dá uns peidos, daí ele voa lá pra final. Ixi, o amarelo. Rouba o do amarelo. Ó, tem que tirar vingança. É. Tem vingança. Nossa, sério, ele ficou doido. Talvez. Foi 2 anos a vez dele. Galera, dez. Acho que tem que torcer pra cair um. Aí vai 10. Tem 4 pontos. Minha vez. Eu acho que podia ser. Eu podia dar tá bom. 2, 3. Aê! Ainda bem que eu não queria 5, hein? 40 conto! Tô com 200 conto. Eu vou roubar do verde agora. Não, você tem que roubar do meu. Por quê? Tô com 229 conto. Se ele tirar um, ele tira a vingança. Tomara que ele escolha o amarelo. É mesmo. Se ele tirar a vingança, eu vou. Vixe, vai ser o amarelo! Tomara que eu não. Ele roubou o meu? Não. O quê? Ai, pode ser o azul. Acho que ele roubou do azul. Tá com 229. 229. É. Acho que ele roubou do meu. Acho que ele roubou do meu. Eu sou com dineritos, mais. Dineritos. Você pagou, doido. Nossa. Ele pegou de mim! Eu vou pegar o do verde, do amarelo. Vou ter que tirar mais sorte. Tinha que ter tirado 6. Você podia roubar dele. Tem que tirar vingança. Usa teu cartão. Tá. Tá pegadinha de alguém. Acho que você tem. Ah, o cara gosta de família ou não? 7! Eu vou ganhar 10 conto, eu acho. 12. Eu vou me vingar. Eu também vou me vingar.
Vou me vingar dele e de mim. Você vai se vingar de tu mesmo. Vamos ver se tem cartão. Tem. Qual que você quer pegar? Eu vinguei nós dois. Eu vinguei você, tá? É, eu te vinguei. Você pegou 10 contos dele e... Você ganhou. E eu roubei o dele ainda. Mas... Seu desconto pagou 3 a mais. Vamos ver. Epa, eu posso alguém também. Que se chama? Que se chama? Que se chama? Ai, dois. Ganho sucesso? O que que eu quero sucesso? Eu quero. Vixe, lasqueira, vou ter que acabar o